contando umas coisinhas, lembrando o William, para ele falar, que acho que é importante, quando eles começaram, que a norma, a BNT, né? Uh-huh. Você não quer falar? Foi com vocês começaram junto, formar a norma, porque não existia. Antigamente não tinha norma. Cada um vendia do seu jeito. A gente utilizava, quando as concessionárias pediam, uma norma que chama ANSI. Né? Já vou estender minha pergunta, vocês explicam. Qual que é a diferença entre norma BNT, ISO 9001, esse ano que você está falando? Qual então, que é a diferença? A norma você tem que fabricar a escada desse padrão, resistência de peso. Essa é a questão da norma. Uhum. Como o Brasil não tinha norma, cada um fazia escada do jeito que queria. Uhum. Né? O cara fazia com degrau de 30, 25, 18. Não tinha uma regra. Aí, né? Quando foi adotar a norma, nós ficamos. Eu, por exemplo, fiquei 3 anos indo para São Paulo, na BNT, junto com várias empresas de escada, para a gente fazer a norma brasileira. Você participou do processo de criação da norma. Ficamos três anos em São Paulo. Então, se você for lá uma lei ou alguma coisa lá, vai ter seu nome no meio do negócio. Porque todo mundo que participa nesse processo... Eu não lembro se tem. Ah, deve ter. Mas montou lá, tudo certo. Todo mundo que participa desses processos de construção de conhecimento para alguma legalização... Acho que foi seis empresas que participou lá, viu, da empresa. Nós vamos procurar isso. E a gente adota a norma ANSI, que é uma norma americana, quando você vai mandar para fora, para outro país. Isso exige. E companhia de energia também... Quando ela é a especificação dela, ó, eu quero norma ANSI, tem que fazer também. Uhum. E a ISO... norma ANSI exige, por exemplo? Ela é um pouco mais rigorosa que a norma BNT. Uhum. A BNT é 120 kg, você pode subir na BNT e você pode subir na ANSI também, viu? É, a ANSI, tem que ter uma... A ANSI... Se não tiver norma, eu não subo não, porque não dá conta. A ANSI é 130, a BNT é 120, a ANSI é 136 kg. E mais alguns diferenciais. Entendi. Né? Mas o básico seria isso. Isso. Tá? E a ISO? A ISO é um programa de qualidade. Nós certificamos, acho que 2019, 2020. Para que nós certificamos? Para poder fazer exportação. Você ia fazer uma exportação? Você tem ISO? Não, não tenho. Então, criou essa dificuldade. Aí nós conseguimos essa certificação da ISO. Estamos pleiteando uma outra ISO 45001. Essa é de segurança, é uma gestão de segurança e saúde do trabalhador, né? E aí, para você que atingir determinados índices para poder receber essa você tem que cumprir, fazer as metas que tem, aí vem um auditor e faz isso. Então, e a ISO é a seguinte, cada 2 anos, 3 anos, você tem que vir, o auditor vem novamente para te recertificar. Se está continuando aquele processo. Legal. Né? É um processo de melhoramento, a verdade é essa. Né? E faz diferença ter essas certificações para vender? Ah, faz. Para fora, o Brasil não, talvez o Brasil não exige ainda assim, não. O mercado né? interno. Agora o mercado externo exige.